comunicação entre eu e o pastor André, eu achei que o culto começaria às 19 horas. E aí a gente atrasou um pouquinho, mas estamos aqui para adorar e bendizer o nome do Senhor. Amém? Glória a Deus. Com a permissão da dirigente, eu queria pedir a igreja para ficar de pé em nome de Jesus. Oh, glória a Jesus. Quero deixar um convite aqui rapidinho, senão eu vou me esquecer. No dia 6 de julho, nós estaremos com a nossa quinta cruzada evangelística com a banda Apocalipse, ali no centro de Sumidouro. E estará ali conosco o cantor Cleiton Queiroz. Dia 6 de julho, quinta cruzada com a banda Apocalipse. Quero deixar esse convite especial a toda a igreja para estar ali junto conosco, adorando e bendizendo ao nome do nosso Deus. Oh, aleluia! Não há nada melhor do que adorar, não há nada melhor do que estar na presença do Senhor. Talvez você pode ter chegado aqui nessa noite passando por uma dificuldade, por um problema. Foi citado aqui o que o nosso irmão falou a respeito de uma eternidade. Eu não sei como você chegou nesse lugar, mas saiba de uma coisa: talvez você pode estar achando que você foi abandonado, talvez você pode achar que está sozinho, mas eu quero te dizer uma coisa: Jesus Cristo certa vez veio a esse mundo, diz a palavra, não teve por usurpação ser igual a Deus, esvaziou-se de si mesmo, veio a esse mundo pagar um preço por mim, por você, pagar uma dívida que não era dele, mas minha e sua. A Bíblia diz que ele no Getsemane, aleluia, o sofrimento foi tanto, sabendo a dor que ele ia passar, a ponto de suar sangue, mas ele não desistiu da cruz, ele não abandonou a cruz, porque ele sabia que você se levantaria para adorar e bendizer o nome dele. Então, se você
Ah, não, pode ficar melhor, pode. É para Jesus. Só quero mais alto. Pra te dizer que a tua graça só me basta. Eu só quero a presença. Hoje não vou te pedir nada, só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça
Essa é a tua igreja, Jesus. Quem o teu nome? Menino, está entendendo? Essa tempestade vai se acalmar. O teu nome de todas as coisas é que comanda a tua vida. Pois a palavra é pura. És tu. Ainda nessa atmosfera de pé, nessa atmosfera, Deus, aleluia. Ainda nessa atmosfera, glória a Deus, aleluia. Espírito Santo de Deus, glória a Deus, Espírito Santo de Deus. Isso, dá espaço ao Espírito Santo nessa noite. Glória a Deus, isso, dá espaço ao Espírito Santo. Glória a Deus, aleluia. Espírito Santo. Meus amados, quando a gente está desenvolvendo a direção do trabalho, o pastor André já chegou nesta casa esta noite. Eu gostaria de fazer duas coisas antes de devolver para ele. A primeira delas, essa semana que passou, eu recebi uma mensagem do pastor Mamadou, lá de Burkina Faso. Para quem tem acompanhado aí os noticiários, as coisas não estão boas lá em Burkina. Estão matando os cristãos. A crise está no norte, mas está avançando para o sul, aonde fica a Casa de Esperança, aonde